E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para mais um episódio de Pokémon. Putz, nem lembro o nome dessa série. Mas Pokémon, Pixelmon. Beleza, é isso aí. Pixelmon. No episódio de hoje, na série de hoje, eu tenho uma ideia melhor. Uma ideia para compartilhar com vocês. Eu tava pensando. Faz tempo que eu não trago, né, um episódio de Pixelmon aqui pra vocês. Eu tô no criativo, sim. E eu criei um mapa diferente. E eu deletei aquele outro. Sim, eu deletei. Não me acostumei com aquele mapa, mas eu criei um outro mapa. E esse aqui, como vocês podem ver, é muito amplificado. Que era como estava escrito no, na descrição. E nós. Essa série, eu tive uma ideia. E ele vai ser da seguinte forma. Eu tenho aqui em minhas mãos um editor de Pokémon. Não sei se todo mundo conhece, mas ele edita os meus Pokémons. Óbvio, né? Mas. Então, o que que eu vou fazer com isso daqui? Eu vou vir e vou clicar nessa opção aqui. E assim que eu clicar nessa opção, meus pokémons vão vir aleatórios. E esses pokémons vão ser os meus pokémons iniciais. Eu não vou ter nenhum, nem dois, nem três, mas seis pokémons iniciais totalmente aleatórios para começar a jornada. Eu acho que como esse mundo é tão grande assim, eu acho que começar com seis pokémons é muito, vai ser muito bom pra gente. Pra gente evoluir e etc. E além disso, eu pensei em pegar alguns itens, né, pra facilitar a nossa jornada. Essa outra bola, essas coisas aqui, vendo baú bônus e eu peguei em umas vilas também, que eu tava explorando. Mas, além disso, seria muito legal se a gente tivesse. Cadê? Se a gente tivesse. Olha, nessa questão tem Elytra, não lembrava. Mas, se a gente tivesse. Pera. Se a gente tivesse doce hall, exatamente, vamos pegar para facilitar as coisas. Vamos pegar um MXL, pegar 2 XL, não 6, um para cada um. 6 XLs, beleza. E vamos de. Não, pera. Isso aqui, Karikand, 16. Beleza, eu acho que é uma boa. Pegar um revive também, que vai ser importante. E eu acho que só. Enquanto é só. Só, né? Beleza. Eu também. Vamos começar. Vai, pra eu colocar no sobrevivência. Vamos lá, 3, 2, 1, randomizar. Tá. Essa vai ser minha equipe. Eu vou deixar todos eles no level 5 para ficar melhor, né? Level 5, todos eles. Tá. Já vi que tem uns Pokémon muito. Nossa, nada a ver, véio. Mas tem uns Pokémon legal. O Meltan, Pancham. Vamos lá, né? Vamos lá. Já é uma boa já, né? Tipo, um treinamentozinho ficam bem melhores. Trampa. Level 5 também.
Beleza, tá todo mundo level 5. Todo mundo leva 5 e vamos lá. Eu vou também dar barra game roll. Esqueci de dar antes de começar. Barra game roll. Não lembro se tá keep inventory true. Beleza, e eu vou deixar aqui barra game mode 0, né? Barra game mode 0. Não foi. Tá. Barra game mode 0. Agora foi. E também barra peaceful. Eu esqueci, é difficulty peaceful, não sei, não lembro. Difficulty. Não é assim que se escreve, né? Depois eu coloco no peaceful. Depois eu coloco. Tá, mas deixa eu só tentar, né? Peaceful. Não é assim que se escreve, tá? Depois eu coloco. Mas vamos lá, tá? A gente já tem. Vamos dar uma olhada nos nossos pokémons antes de tudo. Vamos ver. Sumário. Dragão, já temos um dragão. E normal. Ele é humilde. Tem Fly e Dragon Pulse. Já de cara. Tá, uma Fla Bebê, Teco, Vine Whip, Fire Wing e Electrochange. É, Teco Stimita, beleza. Thunder Shock Harding, beleza. Wow, beleza, Pantian. Psyche Beam Recover, nossa. Tá, beleza. Temos uns Pokémon massa, velho. Nossos Pokémon tá legal. Tá legal nosso Pokémon. É Jolly? Tá. Beleza. Não. Massa. Legal. Deixa eu dar uma olhada numa coisa. Dá pra voar? Nossa, dá pra voar com o drama. Ah, não. Mano, ah, ele só pula, mano. Não, não é possível, cara. Mentira pra mim. Não, sério. Ele voava na série. Tenho certeza. Ah, agora não vou. Beleza, né? Beleza. Putz, agora eu vou perder pra uma Clefairy, quer ver? Fly. Não é possível. Nossa. Pronto, botou pra Naná. Meltan. Morreu também. É o Nicholas. Já era, já morreu também. Psyche Beam. Já era também. Tá. Não quer mais me atacar. Fica aqui. After you, depois de você, tá. Clefairy ficou confusa. Tá. O Nicholas vai matar a Clefairy, será? Será? Que plot twist? E enquanto a gente derrota essa Clefable aqui, eu já vou avisando pra vocês que. Nossa, morri.
Tô avisando pra vocês que provavelmente amanhã vai ser vídeo novo no canal, então não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like, que é muito importante. Então já vai se inscrevendo aí, porque tem muito vídeo novo que vai sair, muita coisa pra frente, então se inscreve aí, cara. Putz, cara. Acho que eu vou tentar escapar de novo, hein. Isso, dá. Tchau, Clefairy. Putz. Caraca, mano. Ai. No Peaceful, será? Eu não lembro como que... Ganhou esse negócio aqui. Não tá no Peaceful. Revive e poções. Tá, temos aqui uma Bedrill. Não podemos voar. Tá, vamos ver uma coisa. O Drampa, ele parece ser um Pokémon bem bom pra nossa equipe. Com certeza. E na verdade, pera, até que eu perdi o rumo. A gente precisa escolher os nossos pokémons que vão ser os que a gente vai colocar nossos doces. E o Drampa, ele é um dos pokémons que vai nos ajudar, porque ele é dragão, ele é muito forte. Vamos lá. Tem o Meltan também, só que o ruim do Meltan é que ele só evolui para um Metal quando a gente pega pra assar os ferros do lado dele. Se eu não me engano, tem que assar 500 ferros com ele. Nossa. Beleza, Dragon Pulse. Não deixa eu escapar essa. Caramba, hein. Tá, primeiro Pokémon derrotado, que legal. Vamos lá. E sabe, nossa, essas botinhas é muito bom, mano. Vou usar ela em toda a série. De verdade, é muito boa mesmo. Então, vamos lá, ó. Eu já tenho que colocar esses doces em algum Pokémon. Pra gente começar, tipo, a não perder fácil pra qualquer Pokémon que a gente vê, né? Então vamos colocar no Drampa. Vai ajudar a gente bastante. Vamos lá. Level 14, 15, 17, 20, 24, 26, 9, 30. Protect é uma boa. Glary, não sei, é usuário intimido alvo com o desenho em sua barriga para causar paralisia. Caramba, paralisia. Life Screen. Dragon Breath, não. Extra Sensory é uma boa. Extra Sensory. Mas eu vou. Aí tem a nossa escolha, né? A gente deixa o Drampa como um tanque, né? Um tanker. Ou ele vira atacante mesmo. Que se não, dá pra deixar Dragon Pulse, Fly e Protect. Life Screen. Que daí ele pode, tipo, defender assim e atacar. Sabe? Atacar na defensiva. Acho que é uma boa. Deixa
Deixa eu ver como que é os atributos dele. Ele diminui a defesa. Minha defesa especial. A defesa dele não é tão boa. Na verdade, ele tem muito ataque especial. Pouca velocidade. E é isso aí. Então, eu acho que ele é bom. Ele é bom ele ter Dragon Pulse. Mas é bom também ele ter esse Life Screen e Protect. Porque daí vai ajudar bastante. Porque daí ele não tem tanta defesa. Que ele não é bom ficar sempre usando só ataque de assistência, né? Mas também não é bom ele ficar só atacando. Porque ele não tem tanta velocidade. Então acho que é uma boa. Ele é Pigmeu, mano. Pigmeu. Tá. Cadê ele? Tamanhozinho. Tá, temos também outros Pokémon que vale a pena a gente colocar. Tipo o Pantian. Pantian é uma boa. Deixa eu colocar nele. E tem também o Meltan. Oh, Meltan. Vou colocar no Meltan. Pra ver se ele aprende um ataque bom. Vamos lá. O que, que ele vai? Vai até o level. Boa. Thunder Wave. E só. Beleza. Reuniclus. E Pantian. Vamos começar com o Pantian. Colei uns níveis nele. Pra... Level 20. 31. Do swipe. Tirar o dia. Cup slash. Esse aqui é bom. Tá, esse aqui tira. Vital Troll. Tá. Beleza, já tá bom. O que tá fazendo ali, mano? Tá, volta. E agora vem Reuniclus. Reuniclus também vai ser uma boa. Vamos lá, level. Plá, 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 plá. Veio. E... 32, 33. Charme, não quero. Sai choque. Melhor. Life Screen. Uma boa. Reflect. Uma boa também. O usuário se teletransporta usando um poder estranho em troca de um. De lugar com um dos seus aliados. Olha, se eu for colocar o Reuniclus como um Pokémon tanque também, esse ataque ia ser uma boa. Tipo, ele usa Reflect Life Screen e troca por um Pokémon que ataca pra caramba. E isso ia ser uma tática incrível. Então eu vou deixar ele de canto assim, porque até agora a gente não tem nenhum Pokémon que ataque assim, né? Só se a gente, tipo, fizesse o Melmetal. Nossa, daí ia ficar... Ia ficar monstro. Porque até, ó, a gente pode ver que ele tem muito HP e muita defesa. Defesa especial. Então, tipo, ele é perfeito pra ser um... Um suporte mesmo, né? Vamos voltar. Volta todo mundo. Volta. E volta. Agora o Flabébé e Scatterbug vai ficar um tempinho de lado. Até que a gente consiga mais níveis, né? Tá. Mas, para o primeiro episódio, eu acho que já vai ficar por aqui.
Eu espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio a gente vai explorar mais um mapa. Vamos talvez capturar mais pokémons, talvez. E também vamos... Pera aí, o quê? Não, pera aí. A gente vai explorar mais um mapa no próximo episódio, então... Eu não sei quem que viu, mas... A gente vai explorar aquela vila, então. Espero que vocês tenham gostado. E não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Deixa o like, por favor. Ajuda muito, fortalece. Captura esse dedo no like. E não esqueça de se inscrever no canal, que ajuda demais. A gente tá quase chegando a 700 inscritos. Muito obrigado a todos. Valeu, falou. E até a próxima. Fui.